Amo-te tanto. Mas hoje tenho de levar o carro ao mecânico. As rodas fazem um barulho estranho. Não deve ser nada. Mas é melhor prevenir. Amanhã prometo que vamos ver que tal se come naquele restaurante novo, junto à rotunda. E depois levo-te ao cinema. Ai, não que não levo. Amo-te tanto. Mas hoje tenho de ver o treino do miúdo. O treinador ligou e disse-me que temos craque. O nosso menino a jogar como gente grande, vê lá tu. Quando chegar com ele, vê se tens prontinha aquela comida que ele adora. O puto merece. Ai, não que não merece. Amo-te tanto. Mas hoje tenho de ficar até tarde no escritório. Há aquele projeto estrangeiro para fechar. Está aqui tudo perdido de nervos. Não sei se aguento. Daqui a pouco ligo-te para saber como vai tudo. O miúdo e as coisas aí em casa. Agora tenho de mostrar a esta gente toda como se trabalha. Ai, não que não tenho. Amo-te tanto. Mas hoje tenho de me deitar cedo. Amanhã é aquela reunião importante que te falei. Se conseguir o cliente, vamos ser tão felizes. Aquela casa, o carro novo, quem sabe? Só tenho de o conseguir convencer. Tenho tudo prontinho na minha cabeça e nada pode falhar. Vamos ser ricos, é o que é. Ai, não que não vamos. Amo-te tanto. Mas hoje não estás. Cheguei à hora combinada para te levar a jantar e tu não estás. O miúdo também não. Deve estar no treino. Deixa-me cá ligar. Ninguém atende. Nem tu, nem ele. Provavelmente deves estar a preparar alguma. Sempre foste tão assim, cheia de surpresas. Daqui a nada, entras pela porta e dizes que me amas. Ai, não que não dizes. Amo-te tanto. Mas hoje tenho de assinar este papel. Olho-te e peço-te perdão. Prometo-te que não vai haver mais mecânicos, nem treinos, nem clientes estrangeiros, nem reuniões entre nós. Garanto-te que te quero acima de tudo. Olho-te mais uma vez nos olhos e procuro acalmar o que te dói. Mas tu só dizes para eu assinar. E eu assino. As mãos tremem. E até já uma lágrima caiu sobre elas. O nosso filho, quando souber, vai chorar como um menino pequeno outra vez. Nosso craque. Podias ficar pelo menos pelo nosso craque. Ou pelo menos por mim, para me manteres vivo. Deus me salve de não te ter comigo. Sou uma impossibilidade se não te tiver para gostar. Ai, não que não sou. Amo-te tanto. Mas hoje não tenho nada para fazer. A casa escura, um silêncio vazio e nada para fazer. Apenas esperar que te esqueças de mim e me voltes a amar. E eu amo-te tanto. Ai, não, que não amo.